Olá, meus amores, eu sou a professora Thais, essa é a aula de biologia para a turma do nono ano. Na aula de hoje nós vamos começar o nosso estudo sobre o módulo 14, que fala sobre o caso dos lebistes e a seleção natural. Antes de falar do caso dos lebistes em especial, a gente vai conhecer e construir o conceito de seleção natural a partir da evolução. E aí eu te faço uma pergunta. Complete a frase. Evoluir é... E aí? É algo que acontece de dentro para fora? Ou é algo que parte de você para o mundo? Será se não é algo que é de fora para dentro do mundo para mim? E acontece só com você a evolução? Será? Ou será que acontece com o mundo inteiro? É algo individual ou global? E essa evolução, ela acontece devagar? Ou ela é rápida? E aí? Me diga, evoluir é o quê? É tudo isso ou só algumas partes? Aí você fala assim, professora, agora, nesse exato momento, com esse tanto de pergunta, nessa velocidade, a senhora bugou o meu cérebro. Sério? Então vamos devagar. Porque assim, evoluir é mudar. E evoluir é mudar com o tempo. E quando a gente fala de evolução e que evoluir é mudar, é fácil, né? Eu não consigo quantificar esse grau de mudança. E principalmente o tempo em que ela acontece. De uma coisa eu sei, evolução não é intencional. Isso quer dizer que você não decide evoluir biologicamente. Claro, existe aquela evolução da pessoa, né? Ah, fulano de tal é uma pessoa evoluída. Aconteceram coisas com ele e ele conseguiu agir de uma forma mais centrada, mais controlada. Eu fosse comigo, eu tinha descido o barraco. Olha, filho, roda da baiana, sabe? Ah, a confusão é grande. Mas como ele é um ser humano evoluído... Então, eu não estou falando desse tipo de evolução. Nós estamos falando nesse momento de uma evolução biológica. Por isso, eu tenho a convicção de te dizer, amor, evoluir não é intencional. Você não evoluiu porque você quis. Você não evolui porque você quer. Mas sim porque você precisa. Ok? Para a gente falar sobre evolução, eu preciso conhecer um pouco sobre a teoria da seleção natural. Gente, o conceito de seleção natural é que a perpetuação da espécie acontece a partir de características e adaptações, ou características ou adaptações que favorecem a permanência dessa espécie no meio ambiente. E essa seleção natural, onde, vamos lá, seleção vem de quê? Escolher, né? Quando eu seleciono é porque eu estou escolhendo. Essa seleção natural, ela não vai ter a interferência do ser humano, ok? Então, essa seleção natural é que vai permitir que aquele indivíduo continue na natureza. Por isso que a gente fala que a perpetuação da espécie é a partir de características ou adaptações que favorecem a permanência dele no meio ambiente, tá bom? O grande idealizador da teoria da seleção natural é Charles Darwin. Ele publicou um livro em 1859 intitulado A Origem das Espécies, que teve como base o seu estudo realizado durante a expedição no navio HMS Beagle, tá? Esse navio, ele tinha como função
fazer um levantamento topográfico das regiões em que ele viajou. E Charles Darwin, como ele também era médico, ele acabou se convidando. E ele seguiu uma linha de registros diferentes da topografia. Sabe aqueles benefícios de via dupla? Então, o barco tinha um médico e Charles Darwin passeou por aí fazendo todos os seus registros. Darwin começou a observar todas as espécies que ele conseguia encontrar e fazia todos os registros em folhas de características dessa espécie, desde o formato do corpo. Ele desenhava, ele era ótimo com isso. Então ele fazia desenhos de como era a espécie, observava enquanto o barco permanecia no local, como essa espécie vivia, fazia todos os registros. Quando encontrava uma espécime dessa morta, porque Darwin definitivamente não saiu matando as espécies por aí, ele fazia o estudo do esqueletinho, dos órgãos internos, tudo que era possível fazer, tá certo? E aí, ó, amou 5 anos de registro. Depois que Charles Darwin chegou dessa viagem, fazendo um estudo sobre os seus registros, ele conseguiu identificar semelhanças entre algumas espécies de tendilhões das ilhas de Galápagos, certo? Ele observou que existiam algumas semelhanças na anatomia e na fisiologia dessas espécies, ou seja, o aspecto e o comportamento delas. E a partir dos seus estudos é que ele elaborou a teoria da seleção natural, a partir da evolução. Evolução é o quê? Mudar com o tempo. E essas mudanças que aconteciam de forma involuntária permitiam que a espécie ficasse mais preparada para sobreviver naquele meio ambiente. Darwin foi o precursor da seleção natural. Mas vamos entender primeiro como acontece esse processo de evolução, beleza? O processo evolutivo, ele é baseado nas mudanças ocorridas nos seres vivos ao longo do ano, do mês, de séculos, de milhares de anos, do tempo. E esse estudo dessas mudanças permitiu descobrir por que que essas espécies sobreviviam àquelas condições ambientais. As condições mudavam, a espécie fazia o quê? Mudava também. Porque o intuito dessas mudanças era permitir que a espécie sobreviva naquele meio ambiente. A teoria da evolução, ela é a teoria utilizada atualmente para explicar o surgimento das espécies na Terra, tá? Então, quando você diz assim, de onde vem a galinha? A ciência utiliza a teoria da evolução para explicar. Mas existem outras teorias que também explicam isso, que são o caso do criacionismo e do fixismo. O criacionismo é a teoria que defende que um ser superior criou todos os seres vivos. Assim, né? Ela é baseada na Bíblia e ela é defendida pela grande maioria das religiões que nós temos por aí. Já o fixismo, ele defende que a quantidade de seres vivos que nós temos hoje na superfície terrestre é fixa. Sendo assim, o número de indivíduos que nasce é igual ao número de indivíduos que morrem. Existem religiões que defendem que nós, seres vivos, evoluímos espiritualmente, o que nos permite vir em uma outra vida como uma outra espécie. Aí, a teoria do fixismo conseguiria explicar esse boom de ser humano que nós temos hoje em comparação a outros seres vivos. Como se uma onça aprontasse demais e aí de castigo nascesse ser humano. Porque, gente, não tem quem me diga que nós. Quem me convence que nós somos mais evoluídos, não. Porque a gente é a única espécie que destrói o planeta. Bingo. Né? Mas enfim. A teoria do criacionismo, ela. E aqui a gente vem numa vertente, digamos assim, que não é muito debatida,
ou que não deve ser muito especulada ou levantada, porque bate de frente com os princípios de religião, que assim, o criacionismo, ele diz, Deus fez a galinha. A evolução diz, a galinha evoluiu de um réptil, portanto, nasceu do ovo. Sabe aquela brincadeira? Quem nasceu primeiro, o ovo ou a galinha? Essa pegadinha. Você derruba essa pegadinha aqui. Porque se a pessoa for criacionista, quem nasceu primeiro foi a galinha, porque Deus fez a galinha. Agora, se você é evolucionista, quem nasceu primeiro foi o ovo, porque as galinhas descendem dos répteis que se reproduzem por ovo. Existe um blog que eu sou super fã, diga-se de passagem, que é Um Sábado Qualquer. Ele faz algumas brincadeirinhas entre teoria da evolução e criacionismo. Então, aqui nessa tirinha a gente pode ver que, deixa eu botar aqui o nosso laser. Eu tenho a figura de Deus, ok? E alguns animais que nós temos que são bem estranhos, tá? Aí eles questionam Deus sobre as suas peculiaridades. Por que essa estrela? E aqui é o ornitorrinco. Eu sou motivo de piadas por todos. Porque o ornitorrinco, enfim, parece um monte de bicho misturado. E o hipopótamo? Por que eu sou tão gordo? E a girafa? E esse pescoço? Aí Deus diz assim: sinto muito, mas esse não é mais o meu departamento. Irei encaminhá-los para o novo responsável. E vai lá onde está Darwin. O Darwin, Darwin. Por quê? Para os criacionistas, o grande mentor é Deus. E para os evolucionistas, o grande mentor que explica o processo, não quem fez o processo, mas quem explica é Darwin. Tem uma outra tirinha. Adoro. Tem várias tirinhas, na verdade, sobre o criacionismo. Ah, eu acho o máximo. Aí essa daqui tá Darwin e Deus conversando. Então quer dizer que os dinossauros foram os animais que não conseguiram subir na arca, né? Isso é claro, tá tirando uma foto que comprova. Só a foto. Ai, meu Deus, eu acho o máximo. Mas aí você pergunta, tia, e a senhora? Eu sou cristã. Como cristã, eu acredito sim que Deus fez os seres vivos. Mas eu também sou evolucionista. E onde que eu me baseio para dizer que as duas teorias estão certas? Na Bíblia. Lá na Bíblia, no segundo livro de Pedro, capítulo 3, versículo 8, diz assim, ó: contudo, amados, há um princípio que não deveis esquecer, que para o Senhor um dia é como 1.000 anos, e 1.000 anos como um dia. E para completar, lá em Salmo, no Salmo 90, no versículo 4, diz assim: verdadeiramente, 1.000 anos aos teus olhos são como o dia de ontem, que já passou, e como as poucas horas das primeiras vigílias da noite. Então aqui, meu amor, fica muito claro: o tempo de Deus é diferente do tempo do homem. Então eu acredito que Deus fez todos os animais no seu tempo. E a evolução conta essa história no tempo do homem. Ok? Bem, no que nós baseamos a teoria da evolução? Em evidências. Os cientistas trabalham com evidências. E as evidências evolutivas, elas podem ser estudadas a partir do indivíduo vivo ou do indivíduo morto. Quando a gente fala do estudo da evolução a partir de indivíduos mortos, eu estou falando do estudo dos fósseis, que são encontrados e nos permitiram criar um mapa de seres vivos em uma época que a gente não tinha registros como nós temos hoje. Então, esses fósseis nos permitiram esse conhecimento. Agora, nós também podemos estudar dentro dos organismos vivos ou a partir dos organismos vivos as estruturas físicas presentes em espécies semelhantes. E aqui eu preciso lembrar do reficofágio. Lembra?
reino, filo, classe, ordem, família, gênero e espécie, que os indivíduos que fazem parte do mesmo gênero, que é a penúltima classificação, eles têm semelhanças entre si? Todas as espécies dentro do gênero, eles têm semelhanças? Elas têm semelhanças, desculpa. Pois é. Essas semelhanças, elas vão me dar o caminho para a teoria da evolução. Por quê? Eu consigo identificar entre essas espécies tão parecidas estruturas desenvolvidas da mesma origem embrionária, ou seja, lá, espermatozoide, óvulo, beleza, fecundação, ovinho, bebeim dentro do ovário, do óvulo, coladinho na placenta, quando eu estou falando dos mamíferos. Aí eu vejo, estudo essa evolução com a ajuda de, hoje em dia, tomografia computadorizada, ressonância magnética, enfim. E eu posso acompanhar o desenvolvimento dessas estruturas embrionárias, certo? E quando eu tenho uma estrutura embrionária que dá origem a um órgão que pode ser usado na mesma função ou não, eu digo que quem tem aquela estrutura embrionária tem um parente em comum. Como assim, professor? Cá. Foca na fala que daqui a pouco vem as imagens. Então eu posso, nos seres vivos, observar as origens embrionárias, tá? Daquele surgimento do órgão, por exemplo, ah, esse daí tem membros, braços e pernas. Como é que é a origem embrionária desses braços e pernas? Certo? E eu posso também estudar estruturas do corpo que têm a mesma função, porém não têm semelhança embrionária. Ou seja, ah, ele anda porque ele tem perna. Aquele outro anda porque tem um negócio parecido com a perna. É a mesma função. Mas na hora que eu vou buscar a origem embrionária, não tem a mesma origem embrionária. Não são formados da mesma estrutura. Aí eu não tenho ancestralidade. Para ser ancestral, para ter um parente em comum, eu preciso que essa estrutura venha da mesma origem embrionária. Não é, não tem ancestralidade. Bora ver uns exemplos? Tá. Quando a gente fala do estudo dos fósseis, aqui nós temos cinco exemplares nessa ordem aqui, ó. Daqui pra da esquerda, é, da direita. Enfim, presta atenção. Eu vou desenhar uma seta, porque eu fiquei meio confusa agora com essa história de quem é daqui. Do mais velho, aí vem pra cá, ó. Ele desce. Ai, Jesus, reto, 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 pra cá. Até o que nós temos aparentado de hoje em dia, Homo sapiens. Nós! E eu trouxe do ser humano porque, tá? Você imagina, eu tenho aqui cinco formatos de crânios diferentes. Isso quer dizer que nós temos ancestrais em comum com essa galera aí. E a tecnologia de hoje nos permite, com a ajuda do computador, imaginar como eram eles de corpo inteiro. Não só pelo crânio, tá bom? Mas, do mesmo jeito que foram encontrados os crânios, foram encontrados a maior parte dos ossos. E assim, ah, eu tenho 13 pares de costela. Eu preciso achar os 13 pares? Não, se eu achar 3, tá bom. Consigo cogitar os outros. Aí ele tem dois braços, mas eu só achei os ossos de um braço. Preciso do outro? Não. Consigo montar com o que eu tenho. E quando a gente tem um fóssil, digamos assim, a camada de pele, os pelos possivelmente ainda podem ser encontrados, mas a camada de pele deixa um buraquinho, a camada de gordura deixa um buraco diferente, os tecidos, eles vão, digamos assim, ser decompostos em tempos diferentes e deixar como se fossem buraquinhos onde tem aquele fóssil. Tudo isso é imprescindível para que a gente tenha esse desenho evolutivo das espécies que nós temos hoje em dia, com o avanço da tecnologia. Esse daqui é um exemplo das estruturas que têm mesma origem. Cadê meu mouse?
Mesma origem embrionária, ou seja, quando tá dentro da barriga da mãe, ele vai desenvolver aquelas partezinhas, tá? Então eu tenho os exemplos dos ossos e onde se localizam, tá? No réptil, na baleia, numa ave, no morcego, no cavalo, na topeira. Aqui tá bem no meio, não sei te dizer. No homem. E mais quem? Ah, salamandra. Salamandra, salamandra. Salamandra é um anfíbio. Você imagina que eu posso encontrar o mesmo tipo de osso em todos eles. Isso vai me sugerir uma ancestralidade. Qual, professora? Uai, todos são do reino animal. É uma ancestralidade comprovada. Tá. E quando eu não tenho a mesma origem embrionária? Vale lembrar, aqui eu estou falando de estruturas locomotoras. O pé serve para, a mão serve para pegar. O pé do cavalo pega alguma coisa? Não pega. Não tem a mesma função. Para o cavalo é locomoção. Nossas mãos, para a gente, é outra coisa. E a asa da ave? É para pegar? Também não é. É para locomoção? É. Mas é no chão? Não. Então, a função ela pode ser diferente, mas a estrutura interna, que tem a mesma origem embrionária, é igualzinha, tá bom? Já tem um outro modelo de evidência evolutiva que não é da mesma origem, é da mesma função. Para que serve? A asa de um inseto, por exemplo, ela tem um formato diferente da asa da ave, que tem pena, a do inseto não tem. Mas a sua estrutura interna tem essas nervuras que vão imitar as aves. Ou as aves imitaram os insetos, já que as aves apareceram depois. A gente chama essas estruturas de estruturas análogas, mas não te preocupa, deleta o nome, isso é o de menos. Eu só preciso saber que ela não tem origem embrionária igual, mas elas são obrigatoriamente para a mesma função. Que nesse caso das aves e dos insetos é locomoção. Olha que gracinha! O golfinho é um mamífero e ele tem o corpo em um formato hidrodinâmico. O ictiossauro é um réptil, tá? Fóssil. Não tem mais, certo? E ele tem um corpo hidrodinâmico. E o tubarão, lindo, maravilhoso, é um peixe. E ele também tem um formato hidrodinâmico. A intenção é a locomoção na água. Quer um outro exemplo? Onde estão as fossas nasais, o buraco do nariz, a estrutura respiratória do hipopótamo? Ele é um mamífero, tá na pontinha, porque ele fica dentro da água, fica assim, ó. O jacaré, olha só. Também na pontinha, assim, pra assim, ó. Pra permitir que ele fique aqui, ó, de tocar dentro da água. E o do sapo também é mais em cima, para permitir que ele entre na água, para beber a sua água, porque eles bebem assim, né? Água, eles entram na água e absorvem a água pela pele. E aí, ó, nariz do lado de fora, assim, empinadinho, para poder eles respirarem. Porque eles não respiram embaixo d'água, nenhum desses três, tá? Então eles precisam que o nariz dele fique do lado de fora. Tá escondido aqui, ó. Tô de olho. Tô de olho em você. Tô respirando. Se vier perigo. Mas se não. E se for pra eu te atacar? Entendeu? São estruturas que têm a mesma função, serve pra mesma coisa, mas não tem a mesma origem embrionária. Ok? Beleza? Ficou claro? Tranquilo? De boa? Maravilha! Nossa atividade está lá na agenda do TAC também. Fique de olho nos nossos recadinhos e a gente se vê na próxima aula. Beijo no coração!